Olá, bom dia. Hoje trago-vos aqui a nossa bolsinha Oriflame para as unhas. Este é o novo kit manicure da coleção Tropical. Está disponível no catálogo 11. É uma pequena bolsinha com um fechinho a enfeitar. Ela prende com uma mola. E temos então aqui alguns acessórios indispensáveis para as nossas unhas. Temos então uma tesourinha. Ela vem aqui com uma pequena proteção. Temos também um corta-unhas com um cabo de plástico, tudo nos tons da coleção. Temos também um corta-cutículas, um empurra-cutículas e uma lima para unhas. Ele é super pequenino, muito fácil de transportar, fecha assim. E podem encontrar este conjunto manicure na página 48 do novo catálogo, pelo preço de 5,95€. Este é o nosso catálogo de saldos. Qualquer informação, já sabem, é só enviar um e-mail para os contactos que estão aqui em baixo. Não deixem de seguir o canal. Um beijinho e até à próxima! Dá-vos o nosso novo kit de fidelidade da Love Nature. Vamos ver o que tem lá dentro. Este é um kit de travel. Pode ser adquirido por 1,95€ por cada 15€ de compras no catálogo 11, para quem tenha adquirido 15€ de compras no catálogo 10 também. Este kit tem 3 produtinhos, tamanho pocket, para levar em viagem, todos da linha Love Nature. Temos então um esfoliante de pêssego, uma loção em gel de melancia e uma máscara facial de mirtilo. Todos estes produtos por 1,95€ no catálogo 11 de saldos. Qualquer dúvida, já sabem, é só enviar um e-mail para os contactos aqui em baixo. Beijinho!